Esta Santa Missa por alma de Miguel Bezerra da Silva e Richelle Mota, falecidos hoje, Eli Terezinha Freire Martins, pela saúde de Giovana Rodolfo de Souza, Paulo Roberto Pádua Costa, Pedro Henrique Brito, Ilja Cardoso de Aguiar, em ação de graças pela primeira comunhão de Marcos Alberto. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Irmãos e irmãs, reconheçamos os nossos pecados para celebrarmos dignamente os santos mistérios. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Espírito
Oremos. Ó Deus, pela abundância da vossa graça, multiplicai os povos que creem em vós. Olhai benigno para vossos eleitos e revesti da feliz imortalidade os que renasceram pelo sacramento do batismo. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Leitura do Ato dos Apóstolos. Naqueles dias, os chefes dos sacerdotes, os anciões e os escribas ficaram admirados ao ver a segurança com que Pedro e João falavam, pois eram pessoas simples e sem instrução. Reconheciam que eles tinham estado com Jesus. No entanto, viam de pé junto a eles um homem que tinha sido curado. E não podiam dizer nada em contrário, mandaram que saísse para fora do sinédrio e começaram a discutir entre si. O que vamos fazer com esses homens? Eles realizaram um milagre claríssimo e o fato tornou-se de tal modo conhecido por todos os habitantes de Jerusalém que não podemos negá-lo. Contudo, a fim de que a coisa não se espalhe ainda mais entre o povo, vamos ameaçá-los, para que não falem mais a ninguém a respeito do nome de Jesus. Chamaram de novo Pedro e João e ordenaram-lhes que de modo algum falassem ou ensinassem em nome de Jesus. Pedro e João responderam: julgai vós mesmos se é justo diante de Deus que obedecemos a vós e não a Deus. Quanto a nós, não nos podemos calar sobre o que vimos e ouvimos. Então, insistindo em suas ameaças, deixaram Pedro e Paulo em liberdade, já que não tinham meio de castigá-los por causa do povo, pois todos glorificavam a Deus pelo que havia acontecido. Palavra do Senhor. Dou-vos graças, ó Senhor, porque me ouvistes. Dou-vos graças, ó Senhor, porque me ouvistes. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom, eterna é a sua misericórdia. O Senhor é minha força e o meu canto, e tornou-se para mim o Salvador. Clamores de alegria e de vitória ressoem pelas tendas dos fiéis. Dou-vos graças, ó Senhor, porque me ouvistes. A mão direita do Senhor fez maravilha. A mão direita do Senhor me levantou. A mão direita do Senhor fez maravilhas. O Senhor severamente me provou, mas não me abandonou às mãos da morte. Dou-vos graças, ó Senhor, porque me ouvistes. Abre-me Abri-me as portas da justiça, quero entrar para dar graças ao Senhor. Sim, esta é a porta do Senhor, por ela só os justos entrarão. Dou-vos graças, ó Senhor, porque me ouvistes e vos tornastes para mim o Salvador. Dou-vos graças, ó Senhor. Thank you.
Este é o dia que o Senhor fez para nós. Alegremo-nos e nele exultemos. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Depois de ressuscitar, na madrugada do primeiro dia após o sábado, Jesus apareceu primeiro a Maria Madalena, da qual havia expulsado 7 demônios. Ela foi anunciar isso aos seguidores de Jesus, que estavam de luto e chorando. Quando ouviram que ele estava vivo e fora visto por ela, não quiseram acreditar. Em seguida, Jesus apareceu a 2 deles com outra aparência, enquanto estavam indo para o campo. Eles também voltaram e anunciaram isso aos outros. Também a estes não deram crédito. Por fim, Jesus apareceu aos 11 discípulos enquanto estavam comendo, repreendeu-os por causa da falta de fé e pela dureza de coração, porque não tinham acreditado naqueles que o tinham visto ressuscitado, e disse-lhes: ide pelo mundo inteiro e anunciai o Evangelho a toda criatura. Palavra da salvação. Queridos irmãos, na noite de Páscoa, nós lemos o relato da ressurreição do Senhor, segundo São Marcos. O relato fora até o versículo 8. E agora começamos com o versículo 9 e fomos até o versículo 15. O Evangelho de São Marcos termina no versículo 20. E todo esse trecho que vai de 9 a 20, os maiores estudiosos do Evangelho de São Marcos dizem ser um texto tardio. Mas é muito interessante que o evangelista tenha colocado todas essas narrativas que combinam tão bem com, por exemplo, o Evangelho de São Lucas. O texto começa dizendo que, depois de ressuscitar, na madrugada do primeiro dia após o sábado, na madrugada, Jesus apareceu primeiro a Maria Madalena. Ela foi anunciar isso aos discípulos, que estavam chorando de luto, mas eles não quiseram acreditar. Essa é a primeira conclusão da primeira cena desses versículos. Depois, Jesus apareceu a 2 deles com outra aparência enquanto estavam indo para o campo, os discípulos de Emaús. Eles também voltaram e anunciaram isso aos outros. Também a estes não deram crédito. Ou seja, o evangelista quer salientar a incredulidade dos discípulos diante do primeiro anúncio da ressurreição. Essa incredulidade, para nós, foi uma bênção. No sentido de que a fé na ressurreição se impôs a eles pelo fato que apareceu diante dos seus olhos. Eles somente se renderam diante do fato. Isso também explica o fato de que Jesus tenha escolhido homens tão toscos para serem seus apóstolos, e não pessoas facilmente influenciáveis,
facilmente transtornáveis, impressionáveis. Não, eram pescadores, havia cobradores de impostos, havia agitadores políticos, eram pessoas muito concretas para quem pau-pau e pedra é pedra. Eles não se perdem em filosofias, em poesias, eles são concretos e a dúvida faz parte desse processo. A Igreja, de certo modo, nunca deixou essa espécie de ceticismo metodológico. A Igreja Católica é a única instituição no mundo que paga, a única instituição religiosa do mundo, mas a única instituição do mundo que paga para ateus averiguarem a validade dos seus milagres. A Igreja, há muitos séculos, sempre se valeu dos métodos mais céticos para averiguar a autenticidade dos milagres. E nunca se submeteu à tentação de forjar milagres. Falo da Igreja institucional. De certo modo, o método científico foi inventado pela Igreja. Na sua obsessão por averiguar a veracidade dos milagres. Então, por exemplo, nós temos os milagres que aconteceram em Lourdes. São milagres grandiosos. Por exemplo, daquela mulher que entrou paralítica na fonte e saiu de lá andando. O que a Igreja fez? Submeteu a mulher a uma junta médica, depois submeteu essa junta médica a outra junta médica, para que se verificasse de verdade a validade do milagre, e o milagre foi atestado. O mesmo aconteceu, por exemplo, com aquela menina que foi curada pelo padre Pio, que voltou a enxergar sem ter as córneas. O que a Igreja fez? Mandou ao médico, foi examinada por uma junta, a junta foi examinada mais uma vez e se comprovou que, de fato, era assim. Os processos de canonização são desse tipo. Cada milagre que aparece é contestado, é, de algum modo, analisado ceticamente até que a Igreja se rende diante do fato milagroso. Isso, para nós, é muito importante, porque mostra a seriedade com a qual nós confrontamos o sobrenatural. Isso não é uma brincadeira. Isso tudo demanda de nós uma atitude firme que nos faça verificar uma autêntica ação divina. Há muitos homens na Igreja que a serviram com o seu ceticismo. Por exemplo, me lembrava hoje do saudoso padre Quevedo, que ia por aí dizendo: isso aqui não é milagre, mas aquilo ali sim. Essas outras coisas aqui são truques. Aquilo é milagre de verdade. Sabia averiguar a autenticidade daqueles fatos. Porém, as pessoas, elas continuam sendo facilmente enganáveis. Me lembro do padre Quevedo, por exemplo, quando ele desmascarou aquele
suposto paranormal chamado Uri Geller, que entortava colheres. Apareceu no Fantástico, ia nos programas de televisão, todo mundo ficava impressionado, era tudo truque, ilusionismo. E mostrou, olha, isso aqui é ilusionismo, não tem nada de verdade nisso daí. Desmascarou, como outros vários. Mas os autênticos milagres de Deus são verdadeiras demonstrações do sobrenatural. E a ressurreição de Cristo se impôs sobre os apóstolos com essa força. Jesus apareceu aos 11 de São Marcos, enquanto estavam comendo, repreendeu-os por causa da falta de fé e pela dureza de coração, porque não tinham acreditado naqueles que o tinham visto ressuscitado. Aqui, no caso, o que estava em xeque era a credibilidade daquelas pessoas. Nosso Senhor está dizendo, olha, eu ensinei, eu falei pelas Escrituras, eu operei tantos prodígios. E agora, quando chegam as pessoas contando, vocês estão aí chorosos, de luto, completamente desanimados e não acreditam? Pois é, mas Jesus não despreza os discípulos por causa desse ceticismo temporário. Disse-lhes, ide pelo mundo inteiro e anunciai o Evangelho a toda criatura. Ide pelo mundo inteiro e anunciai a boa notícia, a boa nova a toda criatura. E assim o Evangelho de São Marcos se conclui com a mesma frase com que começou. Jesus começa pregando e dizendo, arrependei-vos, porque o reino de Deus está próximo. Esse é o anúncio, essa é a boa nova. Portanto, Deus também valoriza, de alguma maneira, as nossas dificuldades de crer. Ele sabe utilizá-las em seu favor, para nos mover a uma conversão mais genuína, para que o nosso entendimento possa se render diante da verdade depois de uma procura ansiosa, desejosa. Foi o que aconteceu com Santo Agostinho. Santo Agostinho queria ser retor, amava a retórica. Depois, lendo Virgílio e descobrindo os absurdos dos retóricos, os seus vícios, etc., e, ao mesmo tempo, Virgílio louvava os filósofos, então ele começou a ler e a se interessar pela filosofia. E aí entrou num desespero para saber a verdade. Primeiro, se a verdade existia, passou por uma fase cética. Depois, foi para o maniqueísmo. Depois, se tornou platônico. Depois, lendo Platão, viu ressonâncias da Escritura e se converteu. Se ele não tivesse percorrido um caminho tão desesperado, ele não teria sido o grande Santo Agostinho. Portanto, Deus, de algum modo, também valoriza as nossas pequenas incredulidades. Vamos pedir ao Senhor que nos ajude a ser como os apóstolos, a ser como a igreja é, a sermos criteriosos. E a partir dessa fé que não está fundada sobre as nuvens, mas que, como diz a carta aos Hebreus, é o firme fundamento, nós teremos condições de pregar, porque nós mesmos estaremos convencidos, ao invés de sermos levados apenas por alguns achismos.
Deus, as nossas ofertas. Vê com bons olhos nossas humildes ofertas. Tudo que temos seja para ti, ó Senhor. Vê com bons olhos nossas humildes ofertas. Tudo que temos seja para ti, ó Senhor. Maior motivo de oferenda, pois o Senhor ressuscitou. Nossas humildes ofertas, tudo que temos seja para ti, ó Senhor. Orai, irmãos e irmãs, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Concedei, Senhor, que exultemos sem cessar por estes mistérios pascais, para que a contínua obra de nossa redenção seja causa de eterna alegria. Por Cristo nosso Senhor, o Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Na verdade, é digno e justo, é nosso dever e salvação proclamar vossa glória ao Pai em todo o tempo, mas com maior júbilo louvar-vos neste dia, porque Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. É Ele o verdadeiro Cordeiro que tirou o pecado do mundo. Morrendo, destruiu a nossa morte e, ressurgindo, restaurou a vida. Por isso, transbordando de alegria pascal, exulta a criação por toda a terra. Também as virtudes celestes e as potestades angélicas proclamam um hino à vossa glória, cantando a uma só voz. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra, gloria tua. Hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Pai de misericórdia, quem sobe nossos louvores, suplicantes os rogamos e pedimos por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que aceiteis e abençoeis estes dons, essas oferendas, este sacrifício puro e santo que oferecemos antes de tudo pela vossa Igreja Santa e Católica. Considere paz e proteção, unindo-a num só corpo e governando-a por toda a terra. Em comunhão com vosso servo, Papa Francisco, o nosso Bispo João Bosco e todos que guardam a fé católica que receberam dos apóstolos. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas. E de todos que circundam este altar, dos quais conheceis a fé e a dedicação ao vosso serviço. Por eles nós vos oferecemos e também eles vos oferecem este sacrifício de louvor, por si e por todos os seus, e elevam a vós as suas preces, Deus eterno, vivo e verdadeiro, para alcançar o perdão de suas faltas, a segurança em suas vidas e a salvação que esperam.
em comunhão com toda a Igreja, celebramos o dia santíssimo da ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo a carne. Veneramos, em primeiro lugar, a memória da Mãe de nosso Deus e Senhor Jesus Cristo, a gloriosa e sempre Virgem Maria, a de São José, seu esposo, e também a dos santos apóstolos e mártires, Pedro e Paulo, André, Tiago e João, Tomé, Tiago e Filipe, Bartolomé, Mateus, Simão e Tadeu, Lino, Cleto, Clemente, Sisto, Cornélio e Cipriano, Lourenço e Crisógono, João e Paulo, Cosme e Damião e a de todos os vossos santos. Por seus méritos e preces, concedei-nos sem cessar a vossa proteção. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Aceitai, ó Pai, com bondade a oblação dos vossos servos e de toda a vossa família. Nós oferecemos também por aqueles que vos dignastes regenerar pela água e pelo Espírito Santo, concedendo-lhes a remissão de todos os pecados. Dai aos nossos dias a vossa paz. Livrai-nos da condenação eterna e acolhei-nos entre os vossos eleitos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Dignai-vos, ó Pai, aceitar, abençoar, santificar estas oferendas, recebei-as como sacrifício espiritual perfeito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de vosso amado Filho, nosso Senhor Jesus Cristo. Na véspera de sua paixão, ele tomou o pão em suas santas e veneráveis mãos, elevou os olhos ao céu, a vós, ó Pai Todo-Poderoso, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu o pão e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou este precioso cálice em suas santas e veneráveis mãos, pronunciou novamente a bênção de ação de graças e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da bem-aventurada paixão do vosso Filho, da sua ressurreição dentre os mortos e gloriosa ascensão aos céus, nós, vossos servos e também vosso povo santo, vos oferecemos, ó Pai, dentre os bens que nos destes, o sacrifício puro, santo e imaculado, pão santo da vida eterna e cálice da perpétua salvação. Recebei, ó Pai, com olhar benigno esta oferta, como recebestes os dons do justo Abel, o sacrifício de nosso patriarca Abraão e a oblação pura e santa do sumo sacerdote Melquisedeque. Suplicantes, vos pedimos, ó Deus onipotente, que esta nossa oferenda seja levada à vossa presença, no altar do céu, pelas mãos do vosso santo anjo, para que todos nós, participando deste altar, pela comunhão do santíssimo corpo e sangue do vosso Filho, sejamos repletos de todas as graças e bênçãos do céu, por Cristo nosso Senhor. Amém. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas, que nos precederam com o sinal da fé e dormem o sono da paz.
A eles e a todos os que descansam no Cristo, concedei o repouso, a luz e a paz, por Cristo nosso Senhor. Amém. E a todos nós, pecadores, que esperamos na vossa infinita misericórdia, concedei não por nossos méritos, mas por vossa bondade, o convívio dos apóstolos e mártires, João Batista e Estevão, Matias e Barnabé, Inácio, Alexandre, Marcelino e Pedro, Felicidade Perpétua, Águeda e Luzia, Inês, Cecília, Anastácia e de todos os vossos santos por Cristo nosso Senhor. Por ele não cessais de criar, santificar, vivificar, abençoar estes bens e distribuí-los entre nós. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Obedientes à palavra do Salvador, informados por seu divino ensinamento, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador, Jesus Cristo. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo, a paz do Senhor esteja sempre convosco. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Antes da morte
morte e ressurreição de Jesus. Ele na ceia quis se entregar, deu-se em comida e bebida para nos salvar. E quando amanhecer, ressurgiremos por crer nesta vida escondida no pão. E quando amanhecer o dia eterno, a plena visão, ressurgiremos por crer nessa vida escondida no pão. Para lembrarmos a morte, a cruz do Senhor, nós repetimos como Ele fez, gestos, palavras, até que volte outra vez. E quando amanhecer o dia eterno, a plena visão, ressurgiremos por crer nesta vida escondida no pão. E quando amanhecer o dia eterno, a plena visão, ressurgiremos por crer nesta vida escondida no pão. Este banquete, alimento, amor dos irmãos, e nos prepara a glória do céu. Na caminhada pra Deus. E quando amanhecer o dia eterno, a plena visão, ressurgiremos por crer nesta vida escondida no pão. E quando amanhecer dia eterno, a plena visão, ressurgiremos por crer nesta vida escondida no pão. Oremos.
Senhor, olhai com bondade o vosso povo e fazei chegar à incorruptível ressurreição da carne aqueles que renovastes com o sacramento da vida eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Avisamos que está sendo vendida a rifa em prol da ermida de Nossa Senhora da Revelação. Custa R$10 e o ganhador, aqueles que comprarem concorrerão a 3 prêmios. Quem ainda não adquiriu, por favor, ajude-nos. Com favor de Deus e da Santa Madre Igreja, querem se casar Yugo Toshio Imamura e Júlia Filomeno Macedo, Cleiton Ferreira e Indianara de Fátima Rodrigues. Se alguém souber de algum impedimento pelo qual esses casamentos não se devam realizar, fico obrigado em consciência a avisar o pároco. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Ite missa est, alleluia, alleluia. Deo gracias, alleluia, alleluia. Regina Celi, letare, alleluia, quiaque meruisti portare, alleluia. Resurrexit, sicut dixit, alleluia, ora pro nobis Deum. Céu, alegra-te, aleluia, o Deus que em ti has trazido, aleluia, ressuscitou, como disse.